Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar um probleminha simples na ideia, tá? Você troca coxinho, troca bucha, troca amortecedor e depois de tudo isso feito, vem a surpresa, uma batida estranha na suspensão depois de tudo feito. É uma batida similar a essa aqui, ó. Tá vendo essa batidinha? Isso aí acontece sempre quando você passa rápido numa lombada, ele dá essa pancadinha. E se você ver, tudo novo. Tudo zerado, tá? E o carro apresentou essa batidinha. Agora eu vou mostrar pra vocês o que que é essa batidinha, gente. Incrível, incrível, incrível. Tá vendo essa marquinha aqui, ó? Na ponta do meu dedo. Essa marquinha na ponta do meu dedo é o causador de tudo. Olha o que tá batendo. Essa batida, essa peça da bucha da bandeja, ela veio com probleminha, tá? E ela dá essa pancada. Por incrível que pareça, ela dá essa pancada aí. Então fica a dica aí, quando alguém pegar alguma bucha de bandeja aí que acontecer isso, já sabe aonde ir direto aí para resolver esse problema aí, beleza?